Achei uma trilha, galera. Agora é só ir reto. Bico chapéu, vamos diminuir em volta. Isso aí, né? Agora que já começou a ter neve, vamos dar. Desde neve lá, pico. Somente 4x4 para subir. Vamos dar. Tem que olhar as placas. Olha lá, mano, a montanha zona. Vamos dar. Vamos dar ali. Isso. Top demais, viado. Imagina um carro de rali aqui, cara. Vai condicionado no quente. Umas duas coronas. E acelerar, meu Deus, isso é top demais. Começando a cair neve já. Ihu! Que mandou esse peito com chapéu. Vamos dar, né? Meu Deus do céu, mano. Alto condomínio, galera. Tem que falar. Melhor lugar pra que eu fiquei assim, ó, a vida inteira, né, mano? Hã? Nossa, o ar bem vindo aqui, insano. Ó, a patroa aí, ó. Ó, os pneuzão de neve, né, junto? Top, né? Ô, Jonathan, o condomínio aqui é de rico, mano? É, verdade. Ó, a montanha já passou. Já. Nossa, muita neve, velho. É lá em cima. É só ir reto. Pode ver o estado, ó. Aham. Uhum. Tem que olhar vale não sei o que. Pico dele lá, vale. Vamos acelerar. Vamos dali. Vamos meter o ar. Ai. Vamos dali, galera. Tá frio do dia, hein? É um barro preto, mano. Umas pedras. Certo, o trator já tá aí, porque... Não, reto! Agora peguei uma trilha. Meu Deus do céu. Meu Deus. Peguei uma trilha agora. E agora? Acho que pra cá, né, Jota? Oi? Acho que pra cá, né? Nossa, agora vai ser isso, né, então. Agora eu quero ver essa... Top, né? Não, Jota, não sei se vai dar boa. Passou ninguém aqui hoje, hein? É, galera. É trilha na neve, já. Você tá doido. Andar no caminho do chão. Igual andar na areia, mano. E agora, junto? Vamos dar. Não sei só. Fudeu, Jonathan. Não vai. E agora? Quê? Eu acho que é na outra estrada. Vamos lá. Vamos lá falar com ela. Bem, nossa. Sim. Pare lá, pico. Este caminho? Qual? Sim.
Lá. Tá fechado? É, eu acho que não vai subir, João. Então é na próxima. Sim. Mas será que vai? Não sobe. Não, mas pode, né? É, eu tenho que voltar. É, nós estamos ali hospedados. Falei com a tiazinha ali, família. É meio que impossível, velho. Porque não vai chegar. Ô, Jonathan. Tá. Ô, a tiazinha falou que não vai dar, velho. Eu sei que é. Tá, tem que. Ela falou que cai se a neve lá embaixo. Vai, Jota! Embala e vai, mano! Porque tu quer que no meu caminho, velho? Tem aqui, ó! Passa, vai! Então vai, sua porra! Ô, embala e vem, Jota! Mano! Embala e vai, Jota! Vai! Mano, a gente não vai conseguir nem entrar, nem um metro! Nem um metro nós vamos, Jota! Eu não acredito! Vai então, Jonathan, quero ver. Bora. Ah, galera, o Jonathan quer vir pra cá. Olha isso. Não vai ter como. Caramba, velho. Não. Quiser gravar vídeo na neve, é aqui, galera. Ihu. Você tá doido. Acelera, Jonathan. Ô, Jonathan, mas aqui é o lugar ideal pra gente fazer construção também. Claro que sim, olha aí. Ô, Jonathan, então ela falou que daí a gente tem um caminho alternativo, que é lá na pista de esqui, que daí vai de 4x4. Tá. Será que a gente não consegue alugar um? Que foi, Jonathan? Tá. Galera, aqui não passa, velho. Muita neve, cara. Vou ir. Agora é minha vez. Tentar subir esse morro. La pelota. Muito neve. O meu pneu da minha moto tá liso. Vou lá. Ô, Jonathan, não dá, mano. Ai, que desgraça. Tá. Pode. Ah, mano, eu tô morto, velho. Tão merda, Jonathan. Seu porra, tô morto, cara. Bagulho tá engatado. Quebrou a cabeça. Acabar sem a minha moto. Acabar sem a minha moto, Júlio.
não adianta. Ô, Jonathan, última vez que eu vou tentar, mano. Acho que não vai dar, não, hein. Jonathan é doido, mano. Quer subir aqui de moto. Acho que não vai dar, tá ligado? Fizemos só um desafio. Você tá doido, né? Por tudo. Tá caindo até neve do capacete, mano. É muita neve, cara. Você tá doido. Deus o livre. Ai. Vamos dar ali. Vamos ver se eu consigo subir agora. Vamos ver se vai dar boa, né? Fazer a volta aqui, ó. Vamos dar ali. Jonathan, oh, não consegui, velho. Nossa, que insano. Tamo aí, né, galera? Que da hora, viado. Você tá doido. Então tá, filmei antes. Galera, deixa o like aí. Ô, Jonathan, vamos abandonar, mano. Não vai dar. Não, pai, não vai. Deixa o like, galera, se inscreve no canal. Ô, Jonathan, vamos morar aí. Não, eu acho que aqui vai ser a nossa base. A nossa base tem que fazer outra casa. Lá aqui. Bora. Vamos ter que subir a pé. Deixa o like, galera. Eu não vou. Deixa o like, galera. Se inscreve no canal. Vai sair só vindo. Só começando, mano. 2 semanas vamos ficar aí. É lá, valeu. Tchau.